Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, vamos trazer um pequeno estudo sobre os 40 reis de Israel, a maioria desobedientes. No início não era de Deus separar reis para Israel, não estava na sua vontade. Mas a vontade permissiva de Deus é que prevaleceu. Eu quero dizer que em 1 Samuel 8, nos fala que os israelitas pedem um rei e Deus concede-o. E sucedeu que, tendo Samuel envelhecido, constituiu a seus filhos por juízes sobre Israel. E era o nome de seu filho primogênito Joel, e o nome do seu segundo Abias. E foram juízes em Berseba. Porém, seus filhos não andaram pelos caminhos dele. Antes se inclinaram à avareza e tomaram presentes e perverteram o juízo. 1 Samuel 8. Quero dizer que o povo queria um rei para governar. Queria um homem que mandasse, um homem que fosse capaz de resolver os problemas que o povo estava enfrentando. Então começaram a pedir a Samuel que Samuel orasse a Deus para que Deus provesse um rei para eles. Mas essa vontade não era de Deus. Mas mesmo assim o povo escolhe um homem chamado Saul. E Saul é levado até a presença de Samuel. E Samuel ora para Deus. E Deus chega para Samuel e fala para Samuel: Samuel, se é este é o homem que o povo escolheu, unge ele a rei. Em 1 Samuel 10 nos diz que Samuel unge a Saul como rei. Mas eu quero dizer que Saul começa a sair da presença de Deus, começa a desobedecer a Deus. 1 Samuel 13 fala que Saul ofereceu sacrifícios. Saul consulta feiticeiros. Saul começa a desobedecer a Deus. E em 1 Samuel 16, Deus manda Samuel a ungir a Davi. Deus chega até Samuel e fala: Samuel, eu estou rasgando o reino de Saul e dando a meu filho Davi. Em 2 Samuel 2, Davi é aclamado a rei de Judá. E Deus começa a dar vitórias a Davi. Mas nem sempre Davi foi obediente a Deus. Teve uma fase da sua vida que Davi comete adultério e um homicídio. E Deus manda dizer até Davi que a espada dos problemas chega até a sua casa. Aí começa o incesto de Amon e Tamar. Absalom guerreia contra seu pai. Davi é enganado por Ziba. Davi é amaldiçoado por Simei. Mas mesmo assim, Deus ainda está com Davi e lhe dá Salomão, pois a aliança e as promessas que Deus tinha com Davi ainda seriam cumpridas. Em 1 Reis 9:4, Deus faz uma aliança com Salomão. E Salomão começa a ter o melhor de Deus. Deus começa a dar sabedoria para ele. Deus começa a amar a Salomão e dá o melhor para ele. Mas nem sempre o homem que recebe algo de Deus, ele consiste em obedecer ao Senhor. Parece que o coração de Salomão começa a mudar no final da sua vida. Ele começa a fazer idolatria a ídolos. Ele começa a deixar aquele Deus que ele havia conhecido, aquele Deus que havia abençoado ele. E em 1 Reis 11:11, Deus desfaz a aliança com Salomão. Eu quero dizer, irmãos, que Deus sempre teve a capacidade, Deus tem a capacidade de saber aquilo que nós fazemos, aquilo que nós queremos. A palavra do Senhor no livro de Romanos diz que Deus sabe muitas vezes aquilo que nós pensamos antes de nós pensarmos. Quer dizer que até a morte do rei Salomão era um só reino, o Reino Unido. Após a sua morte, houve contenda entre seu filho Roboão. 1 Reis 11:43. Jeroboão, filho de Nebate. 1 Reis 11:26. E o reino foi dividido. Jeroboão e toda a congregação de Israel, irmãos, vieram até Roboão pedindo que ele aliviasse o jugo da dura servidão da qual o rei Davi submetia o povo. 1 Reis 12:4. Roboão pediu conselho aos anciões, que lhe aconselhou o seguinte: se hoje fores servo deste povo e o servires,
E respondendo-lhe falarás boas palavras, todos os dias serão teus servos. 1 Reis 12:7. Roboão recusou este conselho e foi em busca do conselho dos jovens que haviam crescido com ele, em 1 Reis 12:8. Os jovens o aconselharam que ele deveria dizer assim: se meu pai vos carregou de um jugo pesado, ainda eu aumentarei o vosso jugo. Meu pai vos castigou com açoites, porém eu castigarei com escorpiões. 1 Reis 12:11. Roboão seguiu o conselho, irmãos, dos jovens, provocando nas 10 tribos uma revolta, causando assim a divisão do reino. A ameaça de Roboão a respeito do trabalho dobrado causou uma rebelião e dividiu a nação. Assim se desligaram os israelitas da casa de Davi até o dia de hoje. 1 Reis 12:19. Roboão governou o reino sul, Jeroboão governou o reino norte. As 10 tribos do norte ficaram Rubi, Simeão, Dan, Naftali, Gad, Aser, Isacar, Zebulon, Manassés e Efraim ficaram com o reino norte, enquanto o reino sul ficou Judá e Benjamim. Eu quero dizer, irmãos, que o Salmo 1, versículo 1, busque sempre em sua vida os conselhos da parte de Deus. O motivo que levou a fazer, irmãos, esse trabalho traz em meu coração muitas vezes uma tristeza enorme daquilo que Deus podia ter feito por Israel, daquilo que Deus podia ter feito pelo povo e simplesmente não teve o como fazer, o como trabalhar. Eu quero dizer, irmãos, que Deus chamou Israel para seu povo ser um povo escolhido. Ele o desviou da adoração de ídolos e lhe mostrou a verdade. Quer dizer que os israelitas experimentavam muitos altos e baixos como povo. Foram forçados à escravidão no Egito, mas Deus os resgatou. Foi uma nação bem sucedida sob o comando do rei Davi. Mas quando os reis subsequentes desobedeceram às leis de Deus, toda a nação foi punida. O povo de Israel foi conquistado por muitos grupos de pessoas, incluindo assírios, babilônios, os persas, os romanos. Entretanto, mesmo quando Deus permitiu que Israel fosse conquistado por essas outras nações, nunca o esqueceu e sempre foi misericordioso com eles. Eu quero dizer, irmãos, que primeiro Jeroboão, reis que reinaram em Israel, no reino norte de Israel, Jeroboão reinou 22 anos, está em 1 Reis 14:20, filho de Nebate, 1 Reis 11:26. Jeroboão intercede pelo povo ao rei em 1 Reis 12:12. As 10 tribos seguem Jeroboão, 1 Reis 12:16, 25. Jeroboão fez 2 bezerros de ouro para Israel adorar, colocou em Dan, um em Dan e outro em Betel, 1 Reis 12:28 a 30. A idolatria de Jeroboão, 1 Reis 12, 26, 33. E um profeta prediz contra o altar, em 1 Reis 13. O profeta Aias prediz a ruína da casa de Jeroboão, em 1 Reis 14, 1. Houve guerra entre Roboão e Jeroboão todos os dias, 1 Reis 15, 6. Eu quero dizer que a consequência dos 2 altares e dos 2 bezerros de ouro construídos por Jeroboão levou Israel, irmãos, para o cativeiro, que era um resultado da idolatria, porque Deus nunca esteve nessa palavra. Nadab reinou 2 anos, 1 Reis 15:25, filho de Jeroboão. 1 Reis 14:20 fez o que parecia mal aos olhos do Senhor. 1 Reis 15:26, 31. Baasa reinou 24 anos. 1 Reis 15:33, filho de Aias. E fez o que era mal aos olhos do Senhor, 1 Reis 15:34. Geu, profeta Geu profetiza contra Baasa, 1 Reis 16:1, 7. Elá reinou 2 anos em 1 Reis 16:8, filho de Baasa e reis, 1 Reis 16:6. Zinri mata ela, assim destruiu Zinri toda a casa de Baasa, conforme a palavra do Senhor que falava pelo ministério do profeta Geu sobre Baasa, e por todos os pecados de Baasa e os pecados de Elá, seu filho, com quem pecaram e com quem fizeram pecar a Israel, irritando ao Senhor, Deus de Israel, com as suas vaidades. Está lá em 1 Reis 16, 9, 14. Eu quero dizer que Zimri reinou apenas 7 dias.
1 Reis 16:15, servo de Elá. 1 Reis 19:10, Zimri, irmãos, assassino de Elá. 1 Reis 16:10, Zimri conspirou contra ela. Em 1 Reis 16:8-20, assim destruiu Zimri toda a casa de Baasa, conforme a palavra do Senhor que falara pelo ministério do profeta Geu sobre Baasa e por todos os pecados de Baasa e os pecados de Elá, seu filho, com que pecaram e com que fizeram pecar Israel, irritando ao Senhor, Deus de Israel, com as suas vaidades. Zimri, irmãos, refugiou-se na parte interior do palácio, pôs-lhe fogo e pereceu em chamas. 1 Reis 16:18. Fez maus aos olhos do Senhor, fazendo pecar a Israel. 1 Reis 16:9. Quer dizer que Onri reinou 12 anos. 1 Reis 16:23. Pai de Acabe. 1 Reis 16:28. E o povo fez sobre Israel reis. 16:16. Onri comprou de Simer o monte de Samaria. Edificou a cidade e a chamou de Samaria. Em 1 Reis 16:24. E fez Onri o que era mal aos olhos do Senhor, e fez pior do que todos quantos foram antes dele. Em 1 Reis 16:21. Tibine, não diz o tempo, filho de Ginate. Está em 1 Reis 16, 21, 22. Depois vem Acabe, que reinou 22 anos, em 1 Reis 16, 29, filho de Onri. Fez o que era mal aos olhos do Senhor, mais do que todos que foram antes dele. Em 1 Reis 16, 30, casou-se com Jezabel, uma mulher idólatra, filha de Etibal, rei dos Sidônios. Edificou altar aos deuses Baal e os serviu em 1 Reis 16, 30. Você pode ler, irmão, toda a história do rei Acabe e de sua mulher, sabendo o que eles fizeram de ruim, como eles foram mal, perversos, idólatras. Está lá em 1 Reis, capítulo 17, ao capítulo 21. Depois vem Acaças, reinou 2 anos, filho de Acabe, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, porque andou nos caminhos de seu pai, como também nos caminhos de sua mãe, e nos caminhos de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar a Israel e serviu a Baal. E se inclinou diante dele e indignou ao Senhor, Deus de Israel, conforme tudo quanto fizera seu pai. Em 1 Reis 22, 52 54. Quer dizer que Acaças caiu pelas grades de um quarto alto, buscou socorro em Baal Zebude, e adoeceu e morreu. Está em 2 Reis 1, 2:18. Depois vem Jorão, que reinou 12 anos. Está em 2 Reis 3:1. 3:1. Jorão, irmão de Acaças, e também filho de Acabe, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, porém não como seu pai, nem como sua mãe, porque tirou a estátua de Baal que seu pai fizera. Contudo, aderiu aos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fizera pecar a Israel. Não se apartou deles. Em 2 Reis 3, 2:3. Pediu ao rei de Judá, Josafá, para ir com ele à guerra contra os moabitas. Está em 2 Reis 3, 5:27. Geu mata Jorão. Aí vem Geu, reinou 28 anos, filho de Josafá, ungido rei por Eliseu. Está em 2 Reis 9:1-6. Geu extermina a casa do rei Acabe. Geu encontra Jonadab e mata os servos de Baal. Geu não se apartou de seguir os pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar Israel, a saber, dos bezerros de ouro que estavam em Betel e Dan. Não teve cuidado de andar com todo o coração na lei do Senhor, Deus de Israel, e nem se apartou dos pecados de Jeroboão, que fez pecar a Israel. 2 Reis 10, 29 e 31. Depois vem Joassás, que reinou 17 anos, filho de Geu, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, porque seguiu os pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar a Israel. Não se apartou deles, pelo que a ira do Senhor se acendeu contra Israel, o qual os deu na mão de Azael, rei da Síria, e na mão de Ben-Hadad, filho de Azael, todos aqueles dias. Em 2 Reis 13, 2:9, Jeoassás suplicou diante da face do Senhor, e o Senhor o ouviu, pois viu a opressão de Israel, porque os oprimia o rei das Sírias. 2 Reis 13:4. Aí vem Jeoás, reinou 16 anos. Em 2 Reis 13:10, filho de Jeoassás, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, e não se apartou de nenhum dos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar a Israel, porém andou neles. 2 Reis 13:11. Em 2 Reis 13:13,
ele morre, morte de Joás, e assume Jeroboão II, que reinou 41 anos, em 2 Reis 14:23, filho de Joás, e fez o que era mal aos olhos do Senhor. Nunca se apartou de nenhum dos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar a Israel. Está em 2 Reis 14:24. Jeroboão pelejou e conquistou Damasco e Amate, pertencentes a Judá. 2 Reis 14:25, 29. Aí vem Zacarias, que reinou 6 meses. 2 Reis 15:8. Filho de Jeroboão, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, como tinha feito seus pais. E nunca se apartou dos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, que fez pecar. Está em 2 Reis. Salum, filho de Jabes, conspirou contra ele e o feriu diante do povo, e o matou e fez reinar em seu lugar. 2 Reis 15, 10, 11. Aí vem Salum, que reinou um mês inteiro. Um rei, está em 2 Reis 15, 13, filho de Jabes. Manaém, filho de Gadi, que subiu de Tirsa e veio a Samaria e feriu a Salum, filho de Jabes, em Samaria, e o matou e reinou em seu lugar, em 2 Reis 15, 14, 15. Menaém reinou 10 anos, filho de Gade. Então Menaém feriu a Tirsa e todos que haviam nela, como também seus termos desde Tirsa, porque não lhe tinham aberto, e os feriu, pois todas as mulheres grávidas fendeu pelo meio. 2 Reis 15, 16. E fez o que era mal aos olhos do Senhor todos os seus dias, e não apartou dos seus pecados de Jeroboão, filho de Nebate. Menaém tirou de Israel 1.000 talentos de prata e deu a Pul, rei da Síria, para punir-se, para unir-se ao rei. E em 2 Reis, ele morre, morte de Menaém. Aí assume Pecaias, que reinou 2 anos, filho de Menaém, e fez também o que era mal aos olhos do Senhor, e nunca se apartou dos pecados. E Peca, está em 2 Reis 15:24. E Peca, filho de Ramalias, seu capitão, conspirou contra ele e o feriu em Samaria, no passo, da casa do rei, juntamente com Argobe e com o rei Arie. E com ele estavam 50 homens dos filhos dos Gelitas, e matou-os, e matou e reinou em seu lugar. 2 Reis 15:26. Reinou 20 anos, filho de Remalias, e fez o que era mal aos olhos do Senhor, e nunca se apartou dele os seus pecados. Nos dias de Peca, rei de Israel, veio Tiglat-Pileser, rei da Síria, e tomou Aliojim e Abetel, Bec, Maaca, e Jona, e Aquedes, e Azar, e a Gileade, e a Galeade, e toda a terra de Naftali, e os levou para a Síria, está em 2 Reis 15:29. E Oséias, filho de Enlá, conspirou contra Peca, filho de Remalias, e o feriu, e o matou e reinou em seu lugar no 20º ano de Jotão, filho de Uzias. 2 Reis 15, 30-31. Ora, os mais atos de Peca e tudo quanto fez, eis que estão escritos no livro de Crônicas, do livro de Israel. 2 Reis 15, 31. Aí vem Oséias, que reinou 9 anos. 2 Reis 17:1, filho de Enlá, e fez o que era mal aos olhos do Senhor. Contudo, não como os reis de Israel, como foram antes dele. Está em 2 Reis 17:2. Depois de reinar 9 anos, a Assíria levou Israel para o cativeiro. No ano novo de Oséias, o rei da Assíria tomou a Samaria e transportou Israel para a Síria, e fez-os habitar em Ala e em Abor, junto ao rio Goza, e na cidade dos Medos. E sucedeu assim porque os filhos de Israel pecarem contra o Senhor, seu Deus, que os fizera subir da terra do Egito, de debaixo da mão de Faraó, rei do Egito, e temeram os seus outros deuses. Está em 2 Reis 17, 15, 23. E rejeitaram os seus estatutos e o concerto que fizera com seus pais, como também os testemunhos com que protestara contra eles, e andaram após a vaidade e ficaram vãos, como também após as nações que estavam em roda deles, das quais o Senhor lhes tinha dito que não fizessem com elas. Deixaram todos os mandamentos do Senhor seu Deus e fizeram imagens de fundição de bezerros, e fizeram um ídolo do bosque, e se prostraram perante todo o exército do céu, e serviram a Baal também,
fizeram passar pelo fogo seus filhos e suas filhas, e deram-se adivinhações, e criam em agrouros, e venderam-se para fazer o que era mal aos olhos do Senhor, e provocaram a ira do Senhor. Assim como andaram os filhos de Israel em todos os pecados que Jeroboão tinha feito, irmãos, nunca se apartaram deles, até que o Senhor tirou a Israel diante da sua presença, como falara pelo ministério de todos os seus servos, os profetas. Assim foi Israel transportado da sua terra Síria, onde permanece até o dia de hoje, em 2 Reis 17, 6, 7. No ano de 722 a.C., há a queda de Samaria no Reino Norte. O Reino Norte é derrotado e levado cativo para a Síria por São Maassazer, rei da Síria. Em 2 Reis 17, 3, 6, aproximadamente 208 anos após a divisão do Reino Unido. 136 anos, meus irmãos, após a queda de Samaria do Reino Norte, Judá, o Reino Sul, foi derrotado e levado cativo para a Babilônia por Nabucodonosor, 586 a.C., aproximadamente, meus irmãos, 344 anos após a divisão do reino. Eu quero dizer, irmãos, que assim o Reino Norte foi para o cativeiro, não foi pelas iniquidades de Oséias. O copo de iniquidades de Israel vinha se enchendo ainda há séculos. Os pecados de Oséias foram a última gota que fez transbordar. Após esse estudo, irmãos, nós devemos refletir de quem e quais os conselhos estamos seguindo. Estamos tirando as imundícies da casa do Senhor ou fingindo que não estamos vendo? Diante dos ídolos Azera, Baal e tantos outros, como estamos procedendo? Por quê? Por eles estarem no meio da nossa família, vamos aceitá-lo ou destruí-los? Qual é a biografia que estamos deixando escrita, referente aos nossos atos perante Deus, a igreja, a família? Será que estamos sendo fiéis com o ministério que o Senhor colocou em nossas mãos? Será que estamos sendo fiéis com o ministério que Jesus colocou em nossas mãos? Aqueles talentos preciosos que o Senhor Jesus confiou a nós, o que estamos fazendo? Enterrando ou multiplicando? Quer dizer que o rei Salomão introduziu o culto idólatra em Israel, está em 1 Reis lá, 11. Jeroboão induziu Israel a praticar idolatria, construindo dois altares, cultuando dois bezerros de ouro, um em Dan e outro em Betel. Israel, irmão, foi para o cativeiro e lá permaneceu por 70 anos. O rei Asa aboliu a idolatria, renovou o pacto do Senhor e destruiu o horrível ídolo Azera que sua mãe ou avó adorava. Está em 1 Reis 15, 13. O rei Ezequias mandou purificar o templo, estabeleceu o culto de Deus, celebrou a Páscoa e organizou as turmas dos sacerdotes e levitas em 2 Reis 18. Quer dizer que os relâmpagos, irmãos, continuam a riscar os céus. O som do trovão do Senhor ainda estamos ouvindo. A buzina tem sido tocada e a palavra de Deus está sendo pregada. E o nosso altar, irmãos, ainda está fumegando. Assim foi no Monte Sião, quando Deus com seu dedo escreveu os 10 mandamentos. Houve relâmpago, trovão e o monte fumegava. Êxodo 20, 18 e Deuteronômio 9, 10. Irmãos amados, lembremos do silêncio de Jesus na cruz. Só se ouviu o rasgar do véu e a natureza gritou. A terra tremeu, fendeu-se as pedras e os sepulcros foram abertos. Houve trevas sobre a terra. Está em Mateus 27, 51. Eu quero dizer, irmãos, que eu e você nós precisamos tocar a trombeta do Senhor, romper e começar a adorar, começar a buscar o Senhor. Saber que Ele é o Todo-Poderoso, saber que Ele é capaz de tudo, é capaz de nos prover, é capaz de nos trazer o impossível, é capaz de trabalhar em nosso coração. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia.